isso aí, galera, beleza com vocês? Aqui quem fala é Rodrigo Nogueira e vamos para mais um vídeo show de bola. Essa pilotagem está muito difícil, pessoal, considerando que o espaço aéreo aqui de Jequié é esse aí, cidade importante para o estado da Bahia. Vocês estão vendo abaixo aí a BR-116, conhecida como a Rio Bahia. Então, galera, o espaço aéreo aqui está muito atolado, tá? Muitas informações, estou tendo várias interferências, por isso vou fazer um voo moderado, tá bom? Trago para vocês essas imagens incríveis, solicito humildemente, siga-me nas redes sociais, Instagram, @rotas_do_nordeste e também na página do Facebook Rotas do Nordeste. E sem mais delongas, vamos ao que interessa. Isso aí, Jequié Bahia para vocês, tá bom, galera? A história de Jequié é muito bacana, tá? Considerando que a própria nomenclatura já é algo do tipo, digamos que indígena. Para quem não sabe, a nomenclatura Jequié é derivado do tupi, ou seja, Jequi é aquela armadilha feita de palha, que ela é afunilada, sabe, pessoal? Ela tem uma bocona e vai afunilada, e ali é um cesto para pegar peixe. Também é conhecido como Cariri, Cacari, Jequiá, Jiqui, Jiquiá, Jucaí e Jequié. Olha que bacana, isso faz parte da história. Com o passar do tempo, o município se desenvolveu a partir da grande movimentação da feira local na época, que atraía comerciantes de todos os cantos da região. Jequié foi fundada em 1897 e seu aniversário é no dia 25 de outubro. Parabéns para esse município lindo. Um salve especial para quem é de Jequié, meus amigos aí, principalmente aqueles que são seguidores do canal Rotas do Nordeste. Todos sabem que a principal característica do canal Rotas do Nordeste é compartilhar estradas, trilhas e informações turísticas, principalmente aquilo que refere-se ao planejamento de viagem. É isso aí, eu salvo vidas, eu promovo o bem nas estradas. E se você está gostando desse conteúdo, compartilha com todos os seus amigos, tá bom? Isso vai ajudar significativamente com o avanço do canal. Muitas informações bacanas sobre esse município, só que agora a gente vai mostrar aqui essa tomada. A gente está vindo para trás, trazendo o máximo de informação. Galera, a 116 nesse trecho aqui possui vários radares, tá? Todo mundo sabe que a finalidade do radar é fiscalizar, mas cabe cada um da gente, condutor, agir de forma responsável, priorizando primeiro a vida. Porque quem respeita o limite de velocidade evita acidente. Olha o pedestre ali, segura, não atravessa não, pelo amor de Deus. Olha que lindo, cara, os caminhões aí passando. Realmente é muito show de bola, cara, muito show de bola. Pessoal, muitos gaviões aqui na região, tá? Essa decolagem aí, com toda humildade, eu mereço muito like, porque eu não pude subir muito, porque as andorinhas, os gaviões estavam atacando. Eu tive que fazer uma tomada, digamos que aproximadamente 30 a 35 metros. É um pouco difícil, mas eu usei do planejamento para trazer essas imagens para vocês aí. E para não fugir do foco, vamos falar da economia de Jequié. Pois é, galera, a pecuária e a agricultura foram base de todo o desenvolvimento desse município fantástico, tá bom? Jequié possui grande desenvolvimento na diversidade produtiva referente à agricultura, destacando-se o cacau, café, cana-de-açúcar, maracujá, melancia e muito mais. Olha que imagem lateral, show de bola, cara, muito show de bola. Realmente é fantástico, olha o ônibus parado aí, isso é momento busólogo também, galera. Isso é cultura, isso é Rotas do Nordeste, olha que lindo, cara. E a gente vai levando aqui para a lateral, muitos pássaros, olha o gavião, galera. Rapaz, show de bola, cara, tomada lateral aí, tá vendo? A carretona ali, cegonha, passando no maior vapor. E é isso aí, galera, no setor pecuário, na verdade, a força de Jequié se concentra na bovinocultura, né? Bovinocultura, é isso mesmo. Todo mundo sabe que é a criação de gado, né? Para as mais diversas finalidades de comércio. Também tem a questão da caprinocultura. Aí já vem os caprinos aí entrando em ação.
fortalecendo o comércio desse município. E Jequié possui um grande foco comercial no minério, na extração de granitos de várias espécies. Além disso, Jequié se destaca no ramo de petróleo, tá bom? E derivados. Jequié é um dos pioneiros aí na distribuição de petróleo de modo geral para parte dos estados Espírito Santo e também Minas Gerais. Pois é, galera, isso é Jequié, tá bom? Estrutura show para vocês e são informações frescas aí. Eu tenho certeza que vocês estão gostando, principalmente quem é de Jequié, que está valorizando esse vídeo, tá? Compartilha com todos os amigos, com toda a família. E se você não é inscrito no canal, inscreva-se, faça parte dessa família. Pois é, galera, voltando ao assunto do petróleo, toda a estrutura petroquímica de Jequié tem capacidade de armazenamento de 57 mil barris de álcool, 40 mil barris de gasolina, 154 mil barris de óleo diesel e 288 mil barris de GLP. GLP é a sigla técnica para o gás liquefeito de petróleo, popularmente conhecido como gás de cozinha. É muita estrutura, galera. Jequié realmente está de parabéns. Falando um pouco da localidade e referências geográficas, Jequié fica a 365 quilômetros da capital baiana. É situada entre a Caatinga e Zona da Mata, possui o clima semiárido e sua altitude é de 215 metros acima do nível do mar. Jequié tem população estimada de 155.966 habitantes, com densidade demográfica de 51.4 habitantes por quilômetro quadrado. É muita informação, é muita gente. Então, população de Jequié, meus parabéns. Que esses números aumentem, tá? Que o comércio seja sempre significativo, porque é essa força que o nosso Nordeste precisa. E para finalizar as informações magníficas desse lindo município, Jequié é referência econômica importante para o estado da Bahia. Além disso, para vários municípios adjacentes, que são Ipiaú, Aiquara, Jaguaquara, Gitaúna, Lafayette Coutinho, Manuel Vitorino e Maracás. Tá bom, galera? Eu espero imensamente que vocês tenham gostado, tá? Estamos aqui visualizando diretamente da BR-116 esse cenário magnífico para cada um de vocês. É isso aí. Mais uma vez eu solicito, siga-me no Instagram, @rotas_do_nordeste e a página no Facebook, Rotas do Nordeste. Estamos aqui com esse longe rende lateral aí, essas informações magníficas, muito show de bola. Isso é Jequié, Bahia, Brasil, América do Sul, planeta Terra, tá? Lembrando que o Nordeste, o Brasil, teve início aqui. Estamos na Bahia, portanto, seja sempre muito bem-vindo. E é isso aí, seja bem-vindo também ao meu canal Rotas Nordeste, tá? Compartilha com os amigos, com a família. Que Deus abençoe cada um de vocês. Saudações e até os próximos vídeos. Valeu!